vou estar utilizando um estilete para estar removendo o LED. Você pega ele aqui. É bem simples e bem prático para você estar consertando sua lâmpada de LED, muito fácil. Então pessoal, por favor, ajuda o canal aí, se inscrevendo no canal, curta o vídeo, aciona o sininho, que você vai ajudar o canal demais, eu te agradeço de coração.